Vamos colocar toda a nossa paróquia, todas as nossas famílias, todas as pessoas, as famílias, as necessidades, os projetos, as dificuldades, tudo aquilo que cada um de nós vive, vamos entregar tudo nas mãos de Nossa Senhora, porque de todo o coração queremos que ela, como nós acabamos de cantar, para que mais de amor venha nos conduzir. As dificuldades são muitas, mas nós queremos sinceramente nos entregar totalmente a Nossa Senhora, o que iremos depois fazer mais expressamente no momento da nossa consagração. E no a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Reconheçamos ser pecadores e invoquemos com confiança a misericórdia do Pai, relembrando aquilo que a Igreja colocou na frente de